Fala galera, beleza? Bom dia, continuando na Cangu aqui. Vou mostrar pra vocês o vazamento no sistema de arrefecimento. Vou bombar aqui, ó. Um cliente até já mostrou pra mim que ele até passou um super bonde aqui pra ajudar, ó, com um detergente aqui. Vou mostrar pra vocês, é por aqui, ó lá. Ó galera, tá vendo? Vazando aí, ó. E o outro é aqui, galera, ó. Esse aqui, ó, tá vazando dessa vedação aqui da carcaça. Deixa eu apertar. Ó. Olha lá, galera, tá vendo minando água aqui, ó. Tá vendo? Bater ar. Mas continua minando. Olha lá. Vazando um pouco. Então os vazamentos de água são em dois lugares. Um é aqui, né, no reservatório, e o outro ali na carcaça da válvula termostática. Bom, é isso aí, galera. Meu pai deu uma saidinha aí, foi resolver um negócio. Esse cabeçote do Peugeot tá para chegar segunda-feira. O da estrada chega hoje à tarde. E esse Gol aqui, galera, o cliente aprovou, tá? A gente vai estar retirando a correia, tirando o vazamento, ver sincronismo do motor, continuar aí no diagnóstico aí. Então vou mandar ver nele aí também, beleza? Daqui a pouco a gente volta aí. Galera, retirei aqui o batente, né? Vou mostrar pra vocês a folga aqui, ó. Ó, pra um lado e pro outro, galera, ó. Tá vendo, ó? Ó. É muita coisa, tá vendo, galera, ó? Ó. Olha isso. Olha, corre, galera, ó. Tá vendo? Então eu vou te desmontar pra ver, avaliar o amortecedor agora. Aí, galera, tirei aqui o batente, né? O batente realmente tá ruim mesmo, que nem vocês viram. Galera, a função do amortecedor, a principal função dele é amortecer a subida, né? O que amortece a descida é a mesma mola, né? E a subida seria o amortecedor. Pra até mesmo o pneu não perder o atrito com o asfalto, com o chão, né? Então ele dá aquela segurada, né? Ó, galera, vou mostrar pra vocês, ó. Ó lá como subiu já, ó. Ó, desci, ó. Ó lá como tá subindo rápido, ó. Tá vendo? E o cliente relatou de um barulho que faz esse carro estalo. Vou mostrar pra vocês, ó, o estalo, ó. Ó. Chega mais perto aqui, né? Ó, galera. Ó o estalo, ó. Tá vendo, galera? Chega mais perto, tá, pra escutar o barulho. Olha, ele sobe rala, desce, ó. Aí, ó, barulho, não é toda hora, mas faz. Bom, é isso aí, galera. Então tem que trocar os amortecedores também, porque, galera, o amortecedor, se tiver ruim, vai ficar trocando batente pelo resto da vida, trocar bandeja, e sempre vai danificar, porque o amortecedor, a função principal dele é estar absorvendo os impactos, né? E se ele não absorver, quem vai absorver é o batente, é a bandeja, são as outras peças, né? Então é importante ele estar em dia. Beleza? Isso aí, galera. Fala, galera. Chegou o cabeçote da estrada aí, galera. Agora eu já vou mexer na estrada. Eu tava mexendo em outro carro, agora eu mexo. É assim mesmo, galera. Jogo de cintura. Pra mim não ficar só em um carro, né? Lembrando, galera, se você tem um carro assim, que você usa o carro, você é Uber, você depende do carro para trabalhar todo dia, então tem pressa da manutenção, nem traz pra mim. É sério mesmo, galera, por quê? Porque vocês podem reparar, eu fico uma semana praticamente com o carro, meu serviço é bem demorado mesmo, tá? Meu serviço é demorado. Então, e eu ainda tenho um jogo de cintura, que nem eu tô esperando o orçamento de um carro, já venho montar o outro. Tem um Peugeot lá que o cabeçote está na retífica, eu vou mexendo em outro, né? Eu tendo esse jogo de cintura, tá? Então é isso aí, galera. É demorado mesmo, os carros ficam bastante tempo aqui, mas eu dou aquele talento, sai muito bem feito.
e eu faço com muito carinho, tá? Bom, galera, vamos lá, vamos iniciar montar aí a estrada, né? O cabeçote já chegou aí, galera, ó. Ó, o cabeçote zerado, galera, ó. Fez completo, né? Ó como que tem que ser as válvulas, tá vendo, galera? Tudo fechadinho, né? As peças também já chegaram. Esse aqui, galera, da marca Aplique, né? É uma excelente marca aí, galera. Boa, os tuchos, esses aqui são os tuchos do cabeçote. Tampa do reservatório, retentores, filtro de óleo. Isso aqui é a carcaça da válvula termostática, galera. Esse carro não pode ficar sem válvula, galera. Você dá um BO se ficar sem válvula esse carro. Válvula nova, né? Filtro de combustível, óleo, Castrol. Filtro de ar, jogo de junta. E é isso aí, galera. Ó, os parafusos aí, bora montar, limpar tudo aí. E bora lá pegar firme na estrada. As peças do Gol também já chegaram aqui, ó. O kit da correia dentada, né? O kit da correia dentada já tá aí. Bomba d'água, retentores, junta. A bomba d'água. E aqui tem um retentor, tá faltando 2 retentor vir ainda. Também já chegaram. E isso aí, o cabeçote tá na retícula, vai chegar segunda-feira. E a Cangu a gente tá fazendo orçamento, correndo atrás das peças aí, passando pro cliente aí pra estar se organizando aí. Bom, é isso aí, galera. Vamos aí, bora montar aí. Fala, galera, vamos que vamos. Rapaz, esse aqui deu trabalho, viu, galera? Pra limpar, meu Deus, tava sujo, velho. Aí deu um talento aí, galera. Ficou 0 bala aí. Isso aí, é bom, né, galera? Tá limpinho aí na hora de montar, não ter sujeira nenhuma. Agora que eu vou iniciar a montagem aí, vou começar a colocar o cabeçote agora. Aí daqui a pouco a gente volta aí. Bom, galera, tá aí, ó, torqueado, já torqueei aí, 0 bala, né? Amanhã eu continuo. Então é isso aí, galera, deu mais trabalho pra limpeza mesmo, que deu mais trabalho foi limpar mesmo, tá bem sujo. E, bom, amanhã eu continuo aí. Amanhã eu já finalizo essa parte aí de montagem aí. Tamo com Gol aqui também, né? O Peugeot, o cabeçote vai chegar segunda-feira, né? Deixa eu arrepiar nele. Esse aqui aprovou uma parte do serviço, né? A gente vai fazer a parte do freio, né? Parte de arrefecimento. Então vamos fazer um serviço aí sim. E outra parte vai fazer para depois. É bom, né, galera? Que a pessoa se programa, né? Pra tá fazendo. Pelo mais importante é saber o que tem que ser feito no carro, né? É isso aí, galera. Meu pai tá por aqui. Né? Pai tá aí, Tata? Oi. Pai tá por aqui. Tá no escritório aqui, galera. E aí, pai? Opa! Beleza? Beleza? Aqui a minha mulher, a Rúbia. Oi, Tata. Estamos aqui trabalhando aqui. Isso aí, né, pai? Estamos aqui na contabilidade aqui. Amanhã tem mais, né, pai? 3 dias, amanhã vamos trabalhar mais. É isso aí. Hoje meu pai fez uma correria e foi no médico também, né, pai? Tive que ir no médico hoje, mas tá tudo bem, graças a Deus. Amanhã tô em forma aí, amanhã tô trabalhando. Domingo eu jogo bola. Aí, ó. E domingão ele vai jogar bola. É isso aí, galera. Por hoje é isso aí. Meu pai já tá pensando no domingo pra jogar bola. Tio, olha lá. Aqui, pai. Galera, domingo, fica com Deus aí até amanhã. Vai jogar bola, pai? Domingo? Amanhã eu trabalho e domingo eu jogo bola. Isso aí. Falou, galera. Fica com Deus e até mais. Dá tchau, pai. Tchau. Até amanhã. Falou, galera.